Com todo esse material bem organizado aí. E a concretagem está se desenvolvendo. Um cenário perfeito. Aquela primeira casa lá foi no lote que nós estamos fazendo o segundo projeto. Lá é a mãe e aqui vai morar o filho. E esse lote do vizinho aqui ele emprestou para a turma fazer a parte de ferragem, a parte de depositar material, porque ali ia ficar apertado mesmo. Graças a essa situação aqui nós estamos todo esse material bem organizado aí. E a concretagem está se desenvolvendo na medida do que se pretende mesmo. E é isso aí, então a gente está mostrando como que é um canteiro de obra.